Falemos agora de outras doenças. Cabo Verde tem neste momento 77 pacientes com doença de movimento, sendo 67 de Parkinson, uma doença que afeta com maior incidência pessoas com mais de 60 anos. No quadro do Dia Mundial da Consciencialização da Doença de Parkinson, a celebrar no próximo domingo, falou-se de doenças do movimento por videoconferência na tarde desta sexta-feira, a partir da cidade da Praia. Quem tem 60 anos ou mais corre mais riscos de se ser vítima da doença de Parkinson. É o que mostram os estudos mundiais sobre esta patologia, que num passado recente afetou personalidades mundiais como o malogrado Papa João Paulo II e o ex-presidente norte-americano Ronald Reagan. A partir de 60 anos, o risco para ter Parkinson é de 1%. E a partir dos 80 anos, esse número triplica. Temos 12.333 idosos acima de 80 anos e 3% desses doentes, uma estimativa de 360 doentes, podem ter Parkinson. A nível mundial existe cada vez maior conscientização sobre esta patologia e Cabo Verde não foge à regra, já com algumas dezenas de casos. Conseguimos levantar 77 pacientes, em que 67 desses pacientes tinham, todos eles com doenças de movimento, 67 eram com doença de Parkinson. E porque se torna cada vez mais pertinente uma maior conscientização sobre esta patologia, é que a partir da cidade da Praia realizou-se na tarde desta sexta-feira, por videoconferência, um evento em que se falou sobre as doenças do movimento, apelando-se à conscientização da doença de Parkinson. A doença do movimento é mais vasta, não é? São distúrbios neurológicos que envolvem os movimentos. Oficialmente, não é? Não existe ainda uma associação para sensibilizar a população sobre esse dia. E esse evento foi feito mesmo para ter um começo. Para se prevenir esta doença, importa levar uma vida saudável. E no mundo, nos últimos meses, com a pandemia da Covid-19, os pacientes de Parkinson sofreram as consequências de forma indireta. Com os efeitos da pandemia, como o isolamento, não é? E as pessoas não tiveram a oportunidade de continuar a fisioterapia, isso implica uma piora nos movimentos. E daí pode ter um efeito negativo nesse grupo de pessoas. Para prevenir, eu acho, porque temos que ter uma vida saudável, não é? Desde a alimentação, o hábito de praticar exercício físico, evitar o álcool, o tabaco, os doentes com outras doenças devem controlar essas doenças de base para não ter complicações no futuro. Um evento coorganizado pela UNICEF e o projeto Doenças do Movimento em Cabo Verde, com o objetivo de informar o público a combater o preconceito e permitir uma troca de ideias entre pacientes, familiares, cuidadores e profissionais da saúde para uma maior qualidade de vida.